Boa tarde, meus amigos. Eu sou o Ricardo e eu quero compartilhar com vocês o primeiro pé que eu fiquei realmente encantado aqui na minha chácara, que é um pé de amora, que quando menos esperamos, ele carregou demais e tem amora para enjoar de comer agora, como vocês podem ver aí. E esse aqui é só um dos pés de amora que eu tenho aqui. Na verdade, eu nem sabia que eu tinha mais de um. E conforme foi passando o tempo, a gente limpando a chácara, começou a mudar as estações e começou a sair os frutos. E olha só, esse pé de amora aqui é um dos que está mais carregado. Acho que vai dar para enjoar de comer amora, né? Mas enfim, agora eu tô, como a chácara aqui tinha, passou um bom tempo sem cuidado, eu consegui dar uma boa geral e tô cuidando de tudo, de todas as flores, de todas as árvores que podem dar frutos. Até umas que não dão também, né? Por exemplo, os coqueiros, que normalmente a gente usa mais só para deixar bonito. E agora, além de deixar eles bonitos para a chácara, a gente vai deixar as árvores também. Sempre que eu não sabia qual que era a estação do ano que dava amora, mas eu pude ver que é do meio do inverno para o fim, quase chegando na primavera, que já estamos acabando o inverno e vai chegar a primavera. Então tá aí um pé de amora que eu queria compartilhar com vocês, que me deixa muito contente, que apesar da chácara que ter ficado muito tempo sem os cuidados, ela ainda assim consegue dar muitos frutos. E é a perfeição, é a natureza, né? A natureza tem esse dom de deixar, de se encarregar de cuidar dos frutos. Então, estou compartilhando com vocês agora mais uma árvore, que essa daqui, vocês podem ver, é uma árvore grande, é uma mexerica, uma mexeriqueira, não sei se é assim que fala, mas esse pé aqui, apesar de estar muito bonito e carregado de mexerica, todas as mexericas que estão aqui são azedas demais. Eu não sei se tem alguma coisa para fazer para deixar elas melhor e tal, mas não, a princípio não, eu mesmo não consigo comer nenhuma dessas mexericas aqui. Eu coloquei, já peguei algumas, tento pegar as maiores, né? Porque acredito eu que as maiores estejam mais maduras, mas não tem jeito não. Eu pego e elas estão azedas demais. Eu tenho outros pés de mexerica, por exemplo, a mexerica pocã, que tá do outro lado da chácara, depois eu mostro, que aquela sim a gente consegue comer porque ela é muito docinha, mas parou de sair. Eu acho que é questão de época, ela tá cheia de flor agora, pode ser que nos próximos meses aí venha mais mexerica pocã, mas a princípio só tá cheia mesmo de flor. Ok, meus amigos, então é aqui, eu vou começar a compartilhar com vocês agora tudo que a chácara está me oferecendo. E eu acabei de montar também uma horta, onde eu vou mostrar, estou gravando passo a passo de algumas plantações que eu estou fazendo na horta, e que dando resultado positivo eu vou mostrar para vocês. Se der negativo também eu vou compartilhar, que eu posso ajudar alguém que de repente faça o mesmo que eu. Tá ok? Então, para todo mundo, forte abraço, fiquem bem e até o próximo vídeo.